Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante! Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Homem cabeça a homem, dizia pro Fraldinha que é bandeira de alta. Hoje sexta-feira, de fazer maldade, pedir pro Mister se é compra ou venda em caixa alta no chat. E de comprar 50% de fio e não acreditar que o Mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje sexta-feira, de fazer maldade. Sexta-feira, de fazer maldade, pendurar as ordens no buco, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Dia de passar pra conta real sem ter feito aula com o Mister, dia de comprar topo, vender fundo, encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de fazer o Mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Viva o presente sem hesitação. O passado já passou. O presente está vivo e o futuro é brilhante. Lendário, fala. Toto. Macaco Trades. Macaco. Macaco. Papai, macaquinho, papai. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de pegar o aluno e dizer pra ele que são 10 motivos pra entrar na operação. Tá na hora de ter o pote.
Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Não é maldade, é bondade. Bondade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar cistopilose, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Tá na hora de encher o pote! Tá na hora de encher o pote! Testando. Teste do som. Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 31 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 27 de maio de 2022, sexta-feira abençoada. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Seja bem-vindo! É um prazer estar na presença de vocês. Todos estão convidados a estudar conosco até as 23 horas dos ativos digitais. Nós estamos juntos e juntos nós somos um só. Horas 33 minutos, horário de Brasília. 27 de maio, sexta-feira. Sejam todos bem-vindos. É um prazer estar na presença de vocês. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu falo a partir da minha essência. Eu estou em paz comigo mesmo. Eu me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês? Como é que vocês estão em relação a sentimentos? Calmos, tranquilos e serenos? Já vou cumprimentá-los. Ontem eu recebi um comentário no YouTube que disse assim que eu fico somente dando boa noite para as pessoas. Isso é verdade. É verdade ou não é verdade? Mas ele só prestou atenção nisso. Sabia? É. Aí eu respondi a ele. Agora já saiu daqui, né? Tirar aqui vai aparecer. Tem muita coisa. Aqui, ó. Olha só. Emerson Fernandes. Emerson Fernandes. Eu quero a opinião de vocês. Claro. O Emerson Fernandes disse assim, ó. Passa mais tempo em conversa paralela com o chat do que explicando.
Se resumir essa live em ensinamento, ela seria reduzida para uma hora e o resto é distração. Botei assim: boa noite, Emerson, peço perdão. Existe um tempo para todas as coisas. Existe um tempo para ensinar e outro para se distrair. É verdade ou não é? Ou a gente vai ficar que nem um robô aqui, 100%, hein? Tem que dar boa noite, óbvio, porque a live é de noite, concordo. Conversa paralela. Aí eu fiquei pensando, essa conversa paralela, ela é também muito válida, confirma? É, penso eu, né? É, exatamente. Exatamente, polonês. Obrigado, Moraes. Mestre Mafubá Neto Souza. Hoje tomou o Rivotril, hoje ele quer voltar casa de 40k. Obrigado, Mestre Mabufá. Olá, Bipili. Muito bem. Vandilson Otávio, boa noite. Como está? Vandilson, perdão. Vandilson Otávio. Grande Araújo, meu querido Xará. Vamos ver o nosso roteiro. Esse é o roteiro, gente. É que talvez ele não tenha visto o roteiro. Vou pôr o roteiro na tela. Vou. Eu sou uma pessoa atenciosa, educada, sincera, tranquila, serena, confiante, bondosa, generosa, diplomática. Ó, roteio. Recepção. Responder perguntas. Acredito eu que a conversa paralela que ele diz lá é responder as perguntas de vocês, né? Então, gente, ele xingou foi vocês. É vocês que não estão sabendo fazer pergunta aí, ó. Ah, agora eu peguei vocês. Exatamente, Juliardi. Ficamos muito mais próximos com essa conversa paralela. O mestre Mabufá já chegou bombando, né, Neto Souza? Hein, Netão? Deixa ele, né, Moraes? Joãozinho, Xi Jinping, World Music, Maurício Hit, Alexandre Cardoso. É só sair, exatamente, Rossi. Aurélio Nogueira, Renata Jeromel, Fernando Pérez, ele queria um call. Aqui não é sala de call. Aqui não é sala de call. Aqui não é sala de call. Não tem call, sai de mim. Só tem call da Votorantim. Não tem call não, no Price Action. Não tem call não, no Price Action. Oh, oh. Valeu. Vamos, Dan. Dan Al Oliver. Paciência é uma virtude. Sua imagem está ok? Minha voz está agradável a ouvir de vocês? 2039 vai subir? Exatamente, Kátia. Não somos robôs, né? Obrigado, Metanol. Jairo Martins. Palmas, Tocantins. Marcos Vinícius. Boa, Marco Dimas. Boa, Araújo, Val, José Melos. Pessoal que tá chegando, Paulo Baião, Emerson Cavalhal, Metanol, Frank Lanier. Essa música eu acho fantástica, essa. Hoje é sexta-feira, hein? Zera. Chama-se Black Box. Vamos começar os estudos então. Morante Crombot, Thiago Crespo, Alan Barros Machado, Ayrton de Moraes, Vicente Vieira, Raquel Cristina, Marcos Vinícius, Padrinho, Aldemar Cunha, Tássio Feitosa, Vanderlei Marques. Gostaria de saber
quem sustenta, ou seja, quem paga a Web3, é a publicidade, né? É os investidores. Sempre foi assim. Quem é que paga o Google? Hein, Vanderlei? Quem é que paga o Google? É a publicidade. Emílio John, como está? Tranquilo e sereno, John? Pô, meu garotão. Marcos Vinícius, Marlon Bittencourt. Joamir Claro. Xi Jinping, Cícero dos Santos. Juliardi. S&P decolando, BTC caindo, tá complicado, exatamente. Boa, Juliardi. Boa. Rubinho Catalão. Júlio Antônio Silva. Só tenho a agradecer a você, Mício, você é o cara, que Deus te abençoe com sua sabedoria. Estamos juntos, né? Vou tirar o fone. Sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? JR Fla, tranquilo e sereno. Pesquisador, Cláudio Roberto. Mais um dia de sabedoria e conversa agradável. Obrigado, John. Vamos ver se vai romper o suporte aí. Tá no 28.500. A mínima é no 28, né? A mínima é o 28 cravado. Tem 500 dólares até lá. Tem chão. Tem. Boa noite, Amadeu. Márcio Donádio. Uma Donádio. É verdade, Donádio. É verdade. Hein, Paulo? Ei, Paulão. Paulão é advogado do diabo, velho. É. Mauro Belletti, Lorival Coan. Grande Coan, quanto tempo, man. Desde que tudo era mato. Belletti, Felipe Almeida. Vice jornalista da Bolsa hoje falando que o BTC não está acompanhando o mercado por causa das baleias. Olha aí, ó. Brian Gabriel, como está? Tem notícias, já vamos ler. Kátia Machado, obrigado, Kátia. Sereno, boa, Sereno. Muito bem. Falta 18 minutos para fechar a vela do gráfico diário do Bitcoin. Está em queda neste momento. 2% de queda para o Bitcoin. 3,8% de queda para o Ethereum. Mercado sempre nesse final de hora. Dá uma mexida. Estão trocando muito lote aí. Já tem notícias interessantes. Boa noite, Ivonete Torres. Grande Ivonete Torres. Aí sim. Seja bem-vinda. Maravilhosa. Tranquila e serena, Dona Ivonete. É... ela que cuida de mim, hein? É, sim. Uma salva de palmas a Dona Ivonete Torres. A Dona Cida também tá por ali. Hein, Cida? Calma, tranquila e serena. As duas estão cuidando de mim já, hein? É... a Dona Ivonete e a Dona Cida. A Dona Cida conseguiu os medicamentos, Dona Ivonete faz outras coisas. Salvas de palmas a elas. As mulheres dominando sempre. Essa mulherada manda. É isso aí. Boa noite, Benavides. Mestre, é um prazer plácido compartilhar os ensinamentos que nos faz mais rico, rico em conhecimentos. Obrigado, Benavides. Chico, traders. Show, Chico, man. Como é que eu falo isso? DTS, Valderi. Já começou o conteúdo importante. Boa, Valderi. Aí, ó. Vamos começar então, porque senão daqui a pouco o Kung Fu já chega aqui dando pros dois pés. Marcos, ó, depois, ó, presta atenção, ó. A culpa é minha de não tá rolando. Ó, o Valderi já botou ali, ó. Já começou o conteúdo importante, ó. A culpa é minha. Não é, não. Vocês é que ficam aí, ó. Dele que trela, ó. Pá, e falam. Como vocês falam um bocado. Elaia. Tanto Felipe Mota, Raquel Cristina. Até as baleias estão afogando, porque o Bitcoin está caindo tanto que falta oxigênio para respirar. Pega Trader, Dailton Velas, Gabriel Santos, Katia Coach, manda um salve para minha amiga Fernanda, que está comigo aqui no Criptoclube, o primeiro, maior, exclusivo e único Criptoclube físico do mundo, gente. Vocês têm que visitar, é um ponto turístico no Rio de Janeiro. Não percam. Aurélio Nogueira, Guilherme Friolin, fala, fala, tô comprado, 250 dólares de MT.
Segura o vento, essa desgraça. Oh, man, larga fora de sair, rapaz. Tô brincando, larga não, man. Deixa andar, man. Vai fazer falta esse dinheiro aí? Deixa andar. Eu já saí fora de uma parte. Eu já saí fora, man. Eu já saí grande lá. Deixei só um negocinho lá pra girar. Deixei. Ficou volátil, né, cara? Tem que sair. Muitas coisas eu abandonei por causa da volatilidade aí do mercado. Hoje é dia de bagunça. Eita! Peste da Farias, Marcelo Caetano. Deixa eu botar aqui a sexta maldade, então. Estamos quantas pessoas já, neste momento? 264 pessoas, 96 likes. E os likes, hein? Vocês são folgados nos likes também, hein? Marcelo Caetano, Pérsida, Felipe. Missa, você vê as análises do Pablo Spaia, Jovem Pan? Não. Boa noite, Lacerda, Marcelo Corni. Tem que arrumar um moderador. Claudenier Viana, Juliardi, José Melos. Valderi, cheguei atrasado, pedi o sorteio do Toca-Fitas. Lucas BR, Aloysio Rolim, manda boa noite para minha esposa, Carmencita Francieri. Olha que nome lindo, gente. Carmencita Francieri. Poxa, salva de palmas. Que nome maravilhoso. Parabéns. Poderoso. Carmencita Francieri. Que chique. Boa noite, Guilherme Friolin, Crombote, José Salviano, Andrade, Galvão, Júlio João Caetano, Ricardo Ribeiro. Tá no 580 agora o preço. Já mexeu pra lá, mexeu pra cá. Boa noite, André Brizotti. BTC está inflacionado. Não faz sentido pagar caro enquanto a adoção em massa não acontecer. Tem que cair mais. Urso educador de todo bagunceiro. Boa, Brizotti. Mandou bem aí. Só tem instituição, né, man? O pessoal do varejão não tá entrando. É o que a gente tá falando na live há quanto tempo já, André? Quanto tempo a gente tá estudando isso juntos aqui? Estamos de olho, né? É, hoje é dia de comer crepe francês. Manda uma boa noite pra minha prima. Ó, o Marcelo. Tá folgado, hein, Marcelão? Hein? Tá vendo? Cristiano Souza. Adorou, boa noite, boa. Marcos Francisco, Missa, só por curiosidade, como foi no passado o comportamento do Bitcoin e S&P? Pergunta os anos anteriores. Aí eu não tenho, tenho que estudar. Eu vivo o momento presente sem hesitação, né? Estou estudando ali. Faz uma pesquisa, vai lá, pega o gráfico e veja lá o que aconteceu. Tá bem diferente, tá? Boa noite, William Aurélio, Matheus, Antônio Dias, salve, salve, Márcio Bueno. Sabe dizer se os contatos futuros do chinês já venceram ou vão vencer esta noite? Então, Bueno, já vamos ver sobre isso. Já vamos falar tudo sobre isso. Olha as perguntas interessantes já vindo aí. Boa noite, Antônio, Lidiane, como está? Lidiane, seja bem-vinda. Vicente, Rafael Araújo. Manda um beijo. Jesse Souza. Dá para comprar BTC nos 20 mil e esperar uns 4 meses. Olha isso. Corajoso, né? E se porventura ele não for no 20 mil? Daí como é que faz? Espera. Lucas Pereira, Anderson Andrade, manda um alô para minha esposa Carol, grande Carol. Muito bem, vamos lá então. Começar os estudos já. Com as notícias, vamos ao roteiro então. Que a recepção responder perguntas está sendo feita agora, faltam uns minutos para fechar o mercado. Nós vamos ler duas notícias e vamos acompanhar o fechamento. Ler as variáveis importantes, demanda, total de ativos, corretoras, capitalização do mercado, volume, dominância, taxa de gás e long short ratio. Comparar dois ativos, ler as notícias, estudar o Bitcoin por análise gráfica e clássica. No semanal, diário, horário e 10 minutos, estudar o Ethereum por análise gráfica e clássica. No tempo diário, horário e 10 minutos, ver ativos por votação. E por último, o encerramento. Tá bom esse roteiro? Tá ótimo para todos? Todos estão convidados a estudar conosco até as 23 horas este roteiro aqui. E vamos lá então. Eu vou para as notícias. Vamos ler as notícias aqui, que tem duas que eu quero ler para vocês antes do fechamento, tá? Aqui, ó. As últimas novidades do setor. Foi ao meio-dia que saiu essa notícia. O fundador da Cardano visita Washington DC para regulamentações de criptomoedas. Está aí. Uma notícia boa.
Valores de liquidação em Bitcoin e Ethereum chegaram a 520 milhões com a última queda. Os planktons. Aí, ó. Viu? Vocês ficam chorando aí. Por causa de 10 dólares, 100 dólares, 1000 dólares. Olha aqui, ó. O tamanho da paulada aqui. Ó, os planktons aqui. Olha a eliminação dos planktons aqui, ó. É... Por outro lado, a paridade Ethereum BTC teve uma queda diária de 7%, enquanto o Ethereum teve perdas mais fortes. Os futuros do Ethereum que foram liquidados nas últimas 24 horas atingiram 236 milhões, enquanto as liquidações somaram múltiplo de posições futuras do Bitcoin. Falta de demanda pela rede Ethereum pode ser outro fator importante no declínio, de acordo com dados da Glassnode. As tarifas de gás ou rede estão em declínio desde dezembro. Atingiram mínimos de vários anos recentemente, de acordo com o relatório da empresa no início da semana. Daí, gente. Os motivos aparecendo, além daquela notícia lá. Aquela notícia foi notícia fora do controle do player, né? É, notícia do nada. Pô! E foi o negócio lá que deu lá do lá que aconteceu lá, aquele teste lá do Ethereum 2.0. E ficou a blockchain duplicada lá por 2 horas e meia. Shiba continua expandindo sua área de uso com sua nova parceria. Partido do Congresso de Portugal não aprova novo projeto de lei sobre tributação. Não querem tributar. Exatamente, reorganização de blocos na Beacon Chain. Exatamente. Terra vai queimar 1 bilhão de pool comunitário. Isso aqui é só para gerar valor pro token. E fornecimento XRP atinge alta de 2 meses, está aí. XRP continua firme e forte, assim como Uniswap, XRP, continuam fortes no sistema, tá? A TRX também, da Rede Troll. Bacana isso aqui, galera. Bom, e agora tá aqui, ó. Bitcoin cai com expiração dos contratos futuros e o Wall Street aposta pesado em alta de preço. Essa notícia saiu hoje às 8h20 da manhã. Por Matheus Henrique. Um dos principais motivos. Presta atenção, isso aqui é dado, gente. Isso aqui é dado. Dado. Já viram a ciência da maldade, né? É, eu já tô até rindo. Isso é dado. E esse dado a gente tem que estudar. Aí eu pergunto a vocês. Por um acaso, vocês têm dado em casa? Sim ou não? Hã? Ai, ai. BTC nesse momento, o Cristiano Dantas botou ali. É como um grande animal que está se chacoalhando para espantar sardinhas, plâncton, sanguessugas, assim por diante. Exatamente, Dantas. Boa. Um dos principais motivos para a criptomoeda ter se segurado em meio a esse momento é justamente um sentimento muito positivo vindo de Wall Street, principalmente nos contratos futuros da CME, gente. Se liga no Move aí. Se liga no Move. Se liga no Move. Sexta-feira, dia 27, marca o momento da expiração dos contratos futuros do Bitcoin. Em meio à antecipação deste momento, o Bitcoin costuma cair de preço. No entanto, Wall Street parece estar apostando no Bitcoin e valorizando no futuro. Como mostrado pelo Trust Nodes, o Bitcoin caiu para cerca de 29.400, de um valor pouco próximo dos 30 mil. No fim das contas, uma queda não muito significativa. Enquanto a queda é normal para o atual momento do Bitcoin, muitos estavam esperando uma queda maior. Geralmente o Bitcoin cai cerca de 5% na terça-feira ou quarta na semana da expiração dos contratos futuros. Mas desta vez o caso foi pouco diferente. Olha isso. Um dos principais motivos para a criptomoeda ter se segurado em meio a este momento é justamente, presta atenção, um sentimento muito positivo vindo de Wall Street, principalmente nos contratos futuros da CME.
O site aponta que os contratos futuros em posições longas no Bitcoin, apostando na alta, bateram um recorde histórico e que pode estar aumentando a pressão de alta na criptomoeda. Aposta na alta do Bitcoin atinge recorde histórico. As apostas em posições longas do Bitcoin atingiram o volume mais alto desde que os contratos futuros de Bitcoin começaram a ser negociados em 2018. Prestem atenção. Segundo dados da Comissão de Negociação de Futuros de Commodities dos Estados Unidos, CFTC, lançado na semana passada. Se liga no Move. O documento revela que, presta atenção, o documento revela que 9.500, bota no chat aí, galera, o resumo já. O documento revela que 9.564 contratos futuros de Bitcoin estão em posições de long. E 8.758 estão em short. Quem não sabe o que é long short, põe aí, eu quero aprender. Vamos ver se tem fralda aí ainda por aí. É. Para pagar os longs tem que comprar, Nelson. Tem gente ainda aí, quer aprender? Long é apostar na alta e short é apostar na queda. Isso. Tá? Astral Gamer, o Aurélio já sabe. Short é peça de vestuário. O Friolinho. Vilame Rocha. Ó, o Galvão já usa pinico. A fralda não, já usa pinico. Boa, man. Boa noite, Euler. Isso faz com que o saldo de contratos longos está em 806. O valor mais alto até o momento, com o último recorde sendo 703. Em números mais fáceis de serem entendidos, cada contrato equivale a 5 bitcoins. 5. Ou seja, 4.030 bitcoins estão no saldo positivo das apostas, cerca de 120 milhões, apostando que o Bitcoin vai valorizar mais do que valorizar no futuro. Desde o lançamento desse relatório, é possível ver que, apesar de não ter tipo nenhuma movimentação grandiosa recentemente, o Bitcoin continua em uma movimentação lateral, entre 29 e 30 mil. E para um momento de mini inverno cripto, esse tipo de movimentação lateral é bem-vinda. Isso indica que, aparentemente, o Bitcoin encontrou um fundo e que é fundamental para que ele comece a ter uma alta nos próximos meses. Com tanto dinheiro acreditando na recuperação da criptomoeda, pode ser que o período de baixa não tenha mais tanta força para continuar durante os próximos meses. Esta é a visão de Matheus Henrique. Ele postou às 8h18 da manhã. Eu achei conveniente passar para vocês, porque ele está usando dados para fazer essa explanação. Gostaram? Entendido? Boa, vamos acompanhar o fechamento. Falta um minuto agora. Está fechando no 28.570. Já tem que calcular aqui, ó. Tem que calcular a média agora, a aritmética de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. É uma média de 19 períodos aritmética, simples. Eugênio Jerônimo, isso pode significar no CP um long squeeze? Sim. Você conhece a corretora chamada Dot X Solo? Não. Alexander Mello, enquanto o BTC está sendo tratado como uma moeda de aposta, grandes instituições deixam de entrar com capital pesado. Por isso que, neste momento, quem ganha dinheiro nesse mercado é as corretoras. Boa. Moisés botou ali, ó. Estão querendo só derrubar essas posições de short com uma leve alta, depois despenca, pois a recessão mundial vai ser alta. Matheus Henrique está especulando. Boa. Quem é Matheus Henrique na fila do pão? Ele usou aquelas informações ali. Aí vai da gente interpretar.
Por isso que eu passei a informação, Marcelo. Exatamente. E o que ele passou ali foi dados para analisar. Foi a visão dele. Certo? Justamente para a gente poder estudar em cima disso. Maravilha? Tipo, ele não fez filosofia. Ele não fez filosofia. Ele usou os dados para criar um contexto de mercado. Obrigado, Giuliardi. Bittencourt. Boa noite. Pode Pazé. Obrigado, Dailton Veras. Inside Crypto. Ó, o Inside Crypto diz ali, ó. Ele discorda do que o Matheus escreveu, Mister. Adiante, escreva meus argumentos. Manda, man. É importante. Vamos estudar por isso. Esse dado não colabora para o preço descer ao invés de subir? Tendo em vista que mais pessoas estão apontando em long? Ó, já vamos saber também. Vamos, é por isso que a gente está conversando. Viu como foi importante esse tipo de colocação? O padrinho botou. Já botou, já li. Não foi a opinião dele, foi um estudo. Foi um estudo. Leiton Nóbrega, Mister, qual a sua regra de quantidade no Times in Trades? É 0,5 e 1. Tá ali, man, ó. No na tela pra você. Quem pediu? Clayton. Boa noite, Christian. Mister, SP foi esquecido da na mão. Já vamos conversar sobre essa escolada que deu. Boa noite, WB. Obrigado pelo like. O Dantas botou ali, ó. A crise das crises ainda nem chegou. E vai arregaçar com o mundo. 2024 e 2025 serão a ponta do início. Já fiz cálculos cabalísticos. Vai dar ruim. Opa. Guilherme Cholim, hoje eu fiz minha parte, comprei no topo. E dei curtir. Boa, Friolim. André Bezos, se eu falo uma coisa ao público, já estão posicionando do outro lado. Realizam e levam o dinheiro embora. O vórtice funciona assim, ó. Boa noite, Paulo Guerbas. Pegou aí, cara. É 0,5 e 1. Usando o budge ali no filtro. Será, Mister? Preço do Bitcoin se aproxima de níveis de suporte-chave para evitar queda em cascata. Vamos ver. Vamos primeiro calcular aqui, ó. Já tá abrindo, eles vão tentar fazer mínima já de cara, hein? Eles já vão tentar fazer mínima de cara. Vão. Ó. Temos que fazer a média aritmética aqui. É. O L.A. Cabritos botou ali, ó. Estranho, vejo as pessoas falar que 2024 é quando o BTC vai realmente estourar, o halving. Olha que interessante. Tem história por trás do halving também, né? Quem não sabe o que é halving, coloca aí, eu quero aprender sobre halving. O Dantas botou que é bem provável que quem está tirando recursos saiba das maiores informações já estão saindo. Bilionários não fazem movimentos assim. Boa. Obrigado, Galvão. O segredo não tem, é comprar na alta e vender na baixa. É bobo. O Moisés disse que o Matheus pode ter pego os dados com o Samidana. Parece mais dados de corretores que estão lucrando alto neste momento. Francis Igoto, pergunta da Cesta da Maldade. Terra foi rebaixada? Era Luna, virou Lunce? Ó, oh, viu? Foi rebaixada, man. Caiu de posto. Bruno Leal quer aprender, Fábio Melo, WB. José Evaristo, Guilherme Friolin, Alvin. Alvin, nada mais é quando tem o aumento da dificuldade da mineração de Bitcoin. É isso que é um Alvin. Isso acontece de tempos em tempos. É. Ó. Afinal, o que é halving do Bitcoin? Satoshi Nakamoto, a pessoa, o grupo que criou o Bitcoin, fez algumas decisões arbitrárias. Limite máximo de 21 milhões de moedas a ser emitido. Emissão inicial de 7.200 moedas por dia. Redução da emissão pela metade a cada 4 anos. É esse aqui. Que chama-se halving. Intervalo entre cada bloco de informações de 10 minutos.
Deste modo, foi criado um sistema inflacionário, porém decrescente com o tempo. Fazia sentido, pois no início da vida do projeto não havia moedas em circulação. Se essa decisão foi a melhor ou como se chegou a esses números, realmente não importa. O fato é que foi finalmente criado um sistema monetário previsível e impossível de ser burlado. Como que funciona um halving? Uma recompensa de novos blocos é dada ao minerador, que encontra uma solução para interligar um novo bloco de informações com a sequência de dados existentes, o blockchain. O halving é a redução de 50% nesta premiação, programada para ocorrer a cada 210 mil blocos, próximo de 4 anos de intervalo. Próximo de 4 anos de intervalo. No início da vida do Bitcoin, entre 2009 e 2012, eram gerados 50 bitcoins por dia, cada bloco encontrado, resultando em 7.200 novas moedas por dia, gente. Hein? Já imaginou você hoje com 7.200 bitcoins no bolsito? Hein? Se em 2009, 2012, 3 aninhos ali, minerando bitcoin, fazendo 7.200 por dia. Por dia. Mais vezes 30. Digamos que minerou um mês. Vezes 30. 216 mil bitcoins em um mês. Tá? Então tá aí, ó. Os cortes vão acontecendo, ó. E o próximo corte vai ser em 2024. Isso gera o quê? Uma coisa chamada escassez. E a escassez gera o quê? Aumento de preço. É uma situação natural, digamos assim. Ó, 2009, 2012, 2016, 2020... Agora, 2024 vai ter redução de novo, pá. Vai ser 6,25 dividido por 2. Vai dar 3,125. Aí explica quem são as baleias, quem pegou do começo. Exatamente, Ribeiro. Vamos ver, Bruno Brás. Alvin vem de Ralph. Mai, obrigado, Rolim. Brizote botou ali, ó. Basta olhar com o seu sino. O que é Bitcoin? Qual o seu uso prático? Você concorda em pagar 29 mil por isso? Por isso digo que, repito, hoje é extremamente caro. Entendido, Brizote? Seu ponto de vista, man. Nós respeitamos, sim. Sabe por quê? Nós temos uma coisa muito importante que acontece aqui, ó. Ó. São 21 horas e 8 minutos. Eu só acompanhar os primeiros 10 minutos aqui. Falta 1 minuto e 20 para fechar a vela. Recado abrindo em alta. Nós já vamos estudar. Só esperar esse minutinho passar. 1 minuto agora. Já vamos falar sobre a missão, visão e valores. Todas as opiniões são respeitadas, sim, tá, Brizotti? À vontade, por isso que é livre, liberdade de expressão. A gente discute, analisa, pensa. É fundamental. E é muito bom essa excelência no chat. Percebendo como o chat decorre com excelência, com harmonia? Nós estamos falando o mesmo assunto, gente. Sabe? Aí ele vai rápido, aí a gente consegue falar. Aí a live fica dinâmica, a gente consegue falar muitas coisas. Perceberam? Vocês estão começando a pegar o ritmo, né? Tem 464 pessoas, 198 likes. Boa. 15 segundos para fechar a vela. Voltamos aqui. 2 segundos. 1. O mercado deixou máxima, mínima. Deixou um corpo muito pequeno aqui. 20 dólares rolando decisão aí, hein?
Falando em decisão, nós já vamos conversar sobre o mercado. Vamos aqui, ó. Objetivo. Ó, o Viagem do Tinato tá sendo sarcástico, né, man? Nossa, o que a gente tá falando de coisa importante desde quando começou a live, né? Só que nessa vai o cumprimento, vai a conversa. É uma conversa, gente. É uma conversa com um monte de gente. São muitas pessoas. Vocês percebam que eu faço isso com calma, com tranquilidade, com serenidade, com harmonia, para que a gente leve sempre de forma objetiva. Então vamos lá, ó. Qual é o nosso objetivo aqui? É fomentar novas culturas a todos que assistem, para melhorar como pessoa, operador e investidor. Para que isso aconteça, nós vamos fazer com excelência a leitura e o estudo do mercado dos ativos digitais. De segunda a sexta, das 20h30 às 23h. Transmitindo conhecimento e deixando um legado para as próximas gerações. A missão é fazer com que cada participante, ou seja, cada um de vocês que está aí, compartilhando a informação, adquira a habilidade de fazer a leitura do fluxo de compra e venda dos ativos digitais, com dinamismo e excelência, fazendo operações com sucesso e batendo a meta. A visão é compartilhar o conhecimento com excelência e alegria. Os valores são tratar a todos com respeito e companheirismo, independente das críticas e do grau de formação. É aqui que eu queria chegar. E nós aqui tratamos todos com respeito e companheirismo, independente das críticas ou do grau de formação. Está entendido a missão, a visão e os valores? Põe no chat, por gentileza. Vamos continuar. Já vimos então a notícia. Essa aqui. Essa aqui também a gente já viu. Vamos acompanhar aqui. Ah, isso aqui, os caras estão de macaco oráculo aqui, né, cara? Ah, isso vai ser lindo demais. E presta atenção no que pode acontecer, hein? Pode acontecer, nós vamos conversar sobre isso. Vamos ver a demanda de energia da rede Bitcoin. Eu já volto com vocês aqui. Eu até posso ficar aqui, quando chegar no gráfico, eu saio, vamos lá. Neste momento a demanda de energia está de 13.32, já parou de fazer mínima, a última mínima foi 13.11, tá? A última mínima foi 13.11, já parou de fazer mínima, então isso já é bom, os mineirinhos já estão voltando ativa, botando lenha na fogueira novamente, tá? Neste momento no sistema estão 19.622 ativos digitais, as corretoras são 526, a capitalização do mercado chegando a 1.19 trilhões de dólares, mais uma retirada de recursos, mais 2,5% de recursos retirados do sistema. E o volume continua aumentando, gente. Tem volume na Play. 93 bilhões de dólares nas últimas 24 horas. A dominância do Bitcoin aumentando, né? Isso aqui é novas? Hein? Isso aqui é novas ou é estudado? Tô brincando. Talvez até já pare por aqui, tá? Talvez. No passado chegou a 49,8%, para depois dar uma decolada boa. Estão indo para o ancião. O Fed está apoiando o CDBC, isso vai dar muita liquidez, já vamos ver essas notícias, já vamos chegar lá, Tom. Obrigado pela notícia. Bronte Royal Piso Investimentos. Obrigado, Morgan Wolves. A dominância do Bitcoin aumentando, a do Ethereum diminuindo.
taxa de gás do éter a 44 GWi. Há muito tempo que o éter tem a taxa de gás aí historicamente assim baixinha. Isso aqui tem que melhorar. Para o Ethereum poder atuar melhor, essa taxa tem que melhorar para eles. Vamos ver as notícias. Numa delas já está que o Tom colocou ali, ó. Airdrop do Luna 2.0 é adiado para 28 de maio. Ronin, do Axie Infinity, conclui a auditoria e planeja reativar operações em junho. Vocês já perceberam como a JP Morgan está apoiando hardcore o Bitcoin? Vocês já perceberam que todas as notícias que vêm da JP Morgan são notícias positivas? Olha os caras aqui de anjo investidor, hein? Se liga no move dos caras. Os caras não são bobos, gente. Isso aqui é instituição forte, enorme, poderosa. E eles só falam bem. E eles têm muita visão, e eles têm muito poder também. Boa noite, Cláudio Entretenimento, Nazareno Zanqueta. Aloysio Rolim. Boa. Ethereum, novo ciclo mínimo atingido, 1.500 aqui. Li não faz sentido. Terra Luna, comunidade, volta para queimar 1,3 bilhões de tokens, já lemos. E depois tem aqui, Rússia pode autorizar o uso de criptomoedas para pagamentos internacionais. É óbvio que os caras vão entrar. Temos que ficar de olho em quem, então? Quais os ativos? Qual é o ativo, na realidade? A gente tem que ficar de olho, que eles vão tentar de novo. Não é Waves? É Rune também? Não é Rune e Waves? Não me fala a memória? Rune... E Waves? Rune também é russa, não é? Dá uma confirmada lá. Que esperto aí, hein? Waves, certeza. Rune, não tenho certeza. Só confirmar. Aqui, ó, a notícia que o Tom trouxe para nós. Aqui, Tom, ó. Criptomoedas. Federal Reserve apoia a necessidade de dólar digital, CBDC. Aqui, ó. XMR também é forte. Ó, já chegou o Itaú no controle, ó. Eles não vão aguentar. O brasileiro é o Brasil, não é o brasileiro, desculpa. O político brasileiro, o governo brasileiro, as instituições brasileiras são casca grossa. Olha os caras aqui, né? Já no cangote. Itaú pede que corretores de criptomoedas identifiquem carteiras clientes. Eita! Já começaram? Querem saber de tudo? Gente, de quem é o dinheiro? Responde pra mim! De quem é o dinheiro? Responde pra mim! O que que esses caras querem saber do nosso dinheiro, cara? O dinheiro é meu, o dinheiro é seu. Olha a garganta. É. Que isso, maluco? São folgados. São folgados. Ai, chega até me dá um tique nervoso. Isso me dá um tique nervoso. Isso me dá um tique. Só de pensar. Vamos ter que chamar o Paulo Guedes do cara lá do Harry Potter, tá ligado? Como é que é o nome? Pra não falar o nome desse cara nunca mais. Como é que é o nome do cara lá? O Voldemort. É. E tá aí, ó.
Agora vai ser a hora da verdade. Na tela com vocês. Agora só vai ficar a tela. O Itaú pediu, só pediu. Folgado, né, Lucas? Você conhece o canal do Bitcoinheiros? Não, não conheço. Mister, cuidado, eles podem te jogar no fundo da viatura e lá o gás come. É novas. Se chamaram minha namorada de bem, já perco também. Ó, Mister, sou correntista do Itaú, já me ligaram oferecendo para eu investir em criptos com eles, ó. Boa, Almeida. Taxa, né? Emerson Fernandes, desculpe, fui ignorante com minhas palavras. Mas sei se faz diferença nos meus pensamentos. Mas que eu quis dizer. Percebeu que eu fui diplomático com você, né, Fernandes? Pessoal, o Emerson Fernandes está aí e ele está conversando e está pedindo desculpas aqui ao vivo. Eu também, cara. Me perdoe aí, mas eu falei, você falou a sua opinião e tá certo. Que existe um tempo, sim. Hein? O Fernandes está aí, gente. Que falou lá no comentário lá. Eu falei lá, pode voltar a fita, tá, Fernandes? Não sei se você voltou lá para falar. Eu falei, ó, o cara tá certo. Existe um tempo para todas as coisas. Existe um tempo para estudar e outro para se distrair. Fechou? Ó, não foi? Foi tranquilo mesmo. Tanto que eu tinha respondido de forma bem educada e diplomática. Maravilha? Boa. Agora é a hora da verdade. Agora é a hora da verdade. O gráfico de baixo é o Bitcoin. Agora é a hora da verdade. Observem o passado, não tão passado. Vou pegar daqui, ó. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Vou pegar aqui, ó. Tem um delay aqui, tá? Tem. Então tem que botar o delay na roda, ó. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Presta atenção. Dá pra ver a imagem aí, né? Deixa eu tirar eu agora daí. Daqui a pouco eu volto. Tô poluindo a tela. Tô. Hã? Bonito? Pomposo. Cheiroso, cheiroso. Ah, cheiroso. Volto daqui a pouco. Com um rostinho lindo pra vocês, né? Ó. Presta atenção. Se liga no move. Subiu. Subiu. Presta atenção. Desceu. Desceu. E agora, nesse exato momento, no hoje, no já, o S&P, o que aconteceu com o S&P? O S&P subiu. E o Bitcoin? Vai subir? Vai descer! Vai subir? Vai descer! E o Bitcoin? De lado! Agora é a hora da verdade. Agora é a hora da verdade. Vamos ver se existe, vai existir agora a correlação. Porque depois que o S&P rompeu o 4K, que a gente estudou aqui, a gente estudou o 4K ou não estudou? O que o Mister falou? O que o Mister falou no S&P? Acima do 4K é tudo nosso. Não conversamos sobre isso?
Exatamente. E aí? Foi criada uma expectativa aqui, sim ou não? Falem a verdade. E já falem a verdade quem estopou. Fala a verdade. E aí? Foi criada uma expectativa. Agora, vocês definitivamente conseguiram entender que o estudo tem que ser feito de forma individual. É que ali o gráfico tem um delay, tá, Ferraz? É. Isso é quantos dias de diferença do início da primeira perna de alta que desenhou, o S&P subiu, o Bitcoin tava de lado. Já vou passar ali, né? Foi há 5 dias atrás. Ederson Ferraz. 5 dias atrás, né? 5 dias. Entendido isso aqui? E agora é a hora da verdade. Vamos ver como é que o Bitcoin vai reagir. Se vai entrar aqui com as instituições, né? E vai trilhar o caminho e colar no S&P. Agora é a hora da verdade. Olha a diferença. 2, 4, 6 dias. 6 dias. Isso aqui, na minha opinião pessoal, esses últimos 6 dias, tem cheiro de troca de lote. Ah! Nossa, lembrei. Nossa, essa sala ao vivo, com 530 pessoas, estudou isso. E nós estamos falando há quanto tempo e teve um desequilíbrio na balança comercial financeira, que eles iam ficar trocando lote. É ou não é? Tá com delay aqui do S&P. Sim, senhor, Otávio. Tá? Vamos ver o gráfico de 5 minutos. Dá pra ver bem. A discrepância. Tá aqui, ó, a discrepância. Olha só a discrepância. Trocaram de lugar. Vinha alinhado. Aqui quebrou. Onde o S&P continuou subindo. Acima do 4.100. E o Bitcoin, na troca dos contratos, ficou de lado. Fizeram a liquidez hoje no BTC para pagar os contratos do S&P. Porque segundo é feriado lá. Ó. Obrigado, Brizotti. Agora só às 19 horas. Exatamente, domingo às 19 horas. Só vai abrir na terça-feira, então, segunda, né, Bueno? Veja o horário que vai abrir. Luna ferrou todo mundo. Sim, Luna foi a ovelha negra da família. Trocar lote é ficar botando dinheiro para segurar todos os... Ó, pensa comigo. Para que tenha um equilíbrio na balança, certo? O que, que aconteceu? Os investidores foram direto para o Bitcoin, tanto que aumentou a dominância, certo? Aí bota dinheiro no Bitcoin. Como não tem dinheiro novo, Victor Hugo, aí tira do Bitcoin, coloca no Ethereum. Tira do Ethereum, coloca na Luna. Que bom que tiraram Luna da Play. E daí o dinheiro está indo para outras altcoins e próprio Bitcoin e Ethereum. Segunda às 19 horas, né? Obrigado, Bueno. O Long Short Ratios, o LSR, está alto. 2.22. As pessoas estão alavancadas para cima. Por isso que o Bitcoin não sobe. Boa noite, Emerson Fireman. Como está? Isso, uma gangorra infantil. Estou com meu filho caçula Vinícius. Henrique Coelho está doido para ver o Marco Velho. Opa!
Exatamente, Almeida. Obrigado, Paulo L. Memorial Day. Marta Lopes. Samir, como está? Weiner Silvio. Weiner Silvio. Mister, olha esse gráfico que estamos nessa semana. Exatamente, Leandro. Tá, então. Vamos ver a hora da verdade aí, hein? Se os caras vão brincar no final de semana. Geralmente, eles, no final de semana, no final do mês, eles gostam de dar uma brincadinha aí. Vamos ver como é que vai ser, né? É o volume que manda. O volume confirma a tendência. Olha que bonitinha a tela aqui. Triple Screen, vamos lá. 21h31 agora. Quem está chegando, seja bem-vindo. Obrigado pela presença e pelo carinho. Hoje é dia 27 de maio, sexta-feira. Somos 542 pessoas. Nós temos aqui alguns áudios que ilustram a sexta-feira. Uma brincadeira, uma paródia, tá? É, vocês... Depois, se vocês quiserem, a gente pode colocar para vocês ouvirem. É uma coisa de distração mesmo. Para ter entretenimento nesta live maravilhosa. Muito bem. Gráfico semanal. Chegando no final de semana. O volume diminuiu. Nós estamos a 2, 4, 6, indo para a oitava semana, fechando a oitava semana em queda, por enquanto. Tá? Por enquanto. Fechando a oitava semana em queda. O volume diminuiu de build, de negócios. O preço está acima ou abaixo da média móvel. Grande Alan. Missa, a única coisa ruim da sua aula particular é quando ela acaba. Ô, meu Alan, maravilhoso. Temos aula, né? É, vamos ter muito mais. Abaixo. Muito bem. Uma média móvel serve para acompanhar a tendência. Esta média móvel, ela é de 72 períodos exponencial. Vamos ver se vocês sabem por quê que esta média móvel, no tempo semanal, nós usamos o período de 72. Vamos ver. Os alunos de aulas particulares não vale. Não. Não pode responder quem é aluno de aula particular, senão fica sem graça. Vamos ver se a galera aí de fora, fraldinhas, padawans, jedis. Chat parado, muito bem. Olha os nicknames que aparecem na sexta, gente. Boa noite, Daniel Pires, como está? Perereca doida. Eita! Luciano Vieira. Essa média móvel de 72 períodos exponencial, ela está aqui, que ela é calculada por Ficube, de Bo Williams. Isso. E ela representa 72 semanas, né? 72 semanas vezes 4, nós temos 288 dias. Então, ela é uma média móvel com o consenso do preço de um ano. Então, gente, prestem atenção. Esta média móvel, ela mostra o consenso do preço de aproximadamente um ano. Tá aqui, ó. 288 dias. Então, aqui no 39.342 dólares estão os grandes players com seus preços médios aqui nesta região. Não se assustem se o preço retornar ali. A média vai descer um pouquinho mais ali para os 39 mil. Tá. Onde? Abaixo desse suporte aqui que se criou, abaixo dos 26.500 dólares, aciona o stop loss desse povo.
uma grande parte. Aí tem a queda do preço, hardcore. Serve como suporte e resistência. Tá? Tem 72 vezes 7 vezes 7. Olha, a semana tem, um mês tem quantas semanas? 4. 72 vezes 4. 4. Eu acho que é isso. Muito bem. O preço, então, esse é o consenso do preço desse período. Não, é o período de semanas. Aqui são 72 semanas. Ele pega 72 velas dessa. Ele pega o fechamento de 72 velas dessa. Exatamente. Vamos ver o MACD. O MACD é um indicador técnico de convergência e divergência de médias móveis. Mas são semanas. Isso. O MACD é um indicador de convergência e divergência de médias móveis. Quando as médias estão apontando para baixo, nós temos a tendência de baixa. Ele é um rastreador de tendência. E esse histograma aqui, ó, ele mostra a força entre compradores e vendedores. Nesse caso, quando estamos abaixo da linha zero, e essas barras estão aumentando de tamanho, nós entendemos que a força vendedora está aumentando. Então aqui nós temos as médias apontando para baixo, tendência de baixa com a força vendedora aumentando. Então, no gráfico semanal, os indicadores técnicos estão apontando para a mesma direção? Sim ou não? Boa! Qual é a tendência do gráfico semanal? Alta ou baixa? Baixa. Pelos indicadores técnicos. Vamos ao gráfico diário. No gráfico diário, observem bem. A média móvel não ficou flat ainda. Ela vem descendo. Neste momento está no 30.200 dólares. Nos últimos topos dessa parte de cima aqui da faixa. Mas, na leitura dos indicadores técnicos, o preço está acima ou abaixo da média móvel. Obrigado, Gabriel. Um ano e meio de média, né? Boa, obrigado, né? Marcelo, o Fornes também colocou lá. Abaixo da média. E o estocástico. Está comprado ou vendido? Obrigado, Lacerda. Olha o Daniel Pires, vendido. Boa.
nós temos os indicadores técnicos também apontando para a mesma direção. Esses indicadores estão convergentes ou divergentes, os indicadores? Convergentes. Qual é a tendência do gráfico diário, alta ou baixa, pelos indicadores técnicos? Boa, Rolim. Obrigado, Piazza. Abzaitrix, Adalto, Donizete, Sandro Marques, René Venâncio, Fábio Contígio, Alexandre Lacerda, Cauê, Gustavo Cavalcante, como está, Gustavo, quanto tempo? Gladson Oliveira, Sandro Marques, Marcelo Caetano, René Venâncio. Boa. Vamos para o intraday. Vamos para o intraday. Gráfico diário agora. Ver a análise gráfica e clássica. Aqui comigo, por gentileza. A primeira coisa que nós vamos fazer aqui é colocar uma média móvel simples, aritmética, para que a gente possa ter um preço médio dos fechamentos desses últimos períodos. Então nós temos aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Nós temos que pegar uma média aritmética simples dos 19 fechamentos. E nós vamos ter fechamentos, tá? Então a de hoje deixamos de fora, porque não fechou ainda. Dezenove, período simples. Aritmética. Ó. Ela tá no 29.579. Média móvel aritmética de 19 períodos. Que pega os últimos 19 pregões, dias, e faz a conta para nós. É igual a conta matemática do colégio. Nota 1, nota 2, nota 3, nota 4, divide, dá o valor da média. Então vamos marcar aqui nossa resistência de preço. No 29.580. Isso, essa média aritmética é uma ferramenta do Vector, Gladson. É um recurso. Recurso. Indicador. Observem bem aqui, ó. Que nós temos neste cenário. Aqui comigo, por gentileza, ó. Nós temos topos descendentes. Os fundos aqui, ó, são iguais. Observem que nasceu uma figura gráfica aqui. Que figura gráfica é essa? É um triângulo descendente, né? Isso. Triângulo descendente. E o triângulo descendente é uma figura gráfica de continuação de tendência, de reversão de tendência, ou de ausência de tendência e diminuição de volume. Olha só, gerou dúvidas aí, né? Gerou dúvidas. Uns colocaram ausência, outros colocaram
O jacaré levando a comida para baixo, Augusto. Continuação de tendência. Continuação. Continuação. Diminuição. E ausência. Continuação. Olha que interessante. Boa, Cláudio. Ausência de tendência. Exato. Ausência de tendência, tá? E diminuição do volume. Ou seja, está afunilando. Está afunilando. Para o lado que romper, os operadores de mercado estarão. Para o lado que romper, os operadores estarão. Então, nós vamos ficar espertos aí. Muito bem. Vamos ver a máxima e mínima. Vamos, o fechamento é igual à abertura. A abertura foi a 28.575 dólares. Vamos ver a amplitude que teve do dia anterior. 29.361 menos 28.252. 1.109 dólares. A amplitude entre máxima e mínima diminuiu o volume da play, hein? Esse final de semana chegando. Depois vai ter promoção aqui do Bitcoin. É. Mister, o fato do triângulo estar próximo a um suporte forte aumenta a probabilidade de romper para cima? Sim. Lembre-se, se romper para cima, o que, que tem aqui em cima? Tem o que a gente estava estudando antes, o quê? O retângulo, né? Então tem limitação, gente. Tem limitação. Onde está o limite? Lá no 31 e 100. Tá? Tem sim. Nosso suporte está aqui nos 28 mil dólares. Redondo. 28 mil. Neste momento o preço está a 720 dólares do suporte. A resistência, nossa resistência mais próxima é o 29.580. Que é a resistência da média aritmética lá dos períodos. Então, observem que o próprio consenso do preço da faixa, o próprio consenso do preço da faixa é a resistência principal. Tá? Observem que como começa a ficar estreito, nós já temos dois suportes e duas resistências. Então anotem aí. No diário, suporte 1, 28.252. Suporte 2, 28 mil dólares. Para cima, resistência 1, 29.361. Resistência 2, 29.580. Você, para não ter muita linha aqui, ó, por quê? Isso aqui é o quê? É preço absoluto? Ou é uma região de? Região de? Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! É uma região de preço. Exato. Então, se é uma região de preço, o que, que eu posso fazer aqui em cima? Eu posso eliminar a máxima
e posso eliminar a mínima. Pronto. Assim, eu tenho o nível de resistência, o nível de suporte. E facilito a vida. O menos é mais. Fico somente com os extremos. Nossa, Mister, gráfico limpo. Um suporte e resistência traçados. Falta 10 minutos para fechar a vela do horário. Vamos lá ver como é que tá. Gráfico de 60 minutos agora, hein? Tá estudado diário? Análise gráfica e clássica? Simples, objetiva, tranquila, serena? Tá entendido os estudos? Tem muita linha na tela? Tá confuso? Perceberam a importância de estudar? Mister, é um inside bar? É um inside bar. Observe como ficou o suporte e resistência dentro dele, Gonçalves, meu querido aluno. Boa noite, Patrick, Wellington Silva, André Marques, Marcelo Caetano, Daniel Pires, Alexandre, Cristiano, Luciano. Tá pegando, né, Astral? Boa. Israel Varanda. Boa. Grande Aurélio. Exatamente, Nogueira. Vamos para o gráfico de 60 minutos. O Lacerda perguntou o que é o sai do bar. Essa voz foi boa, né? O que é o sai do bar? No gráfico de 60 minutos, prestem atenção. Nós estudamos ontem. Esse movimento de preço, ele não existia. Esse aqui, ó. Ó, presta atenção. Meninos e meninas. Já escondi o futuro. Acabou-se o futuro. O que a gente desenhou ontem? Uma LTB, né? Para monitorar o quê? Esta descida do preço, né? E aí o Triple Screen veio na veia. Boa noite, Edilson Martins. Mister, onde posso entrar em contato com sua pessoa? Você pode entrar em contato na descrição do vídeo. Tem um e-mail lá para você entrar em contato. E aí, será que deu bom o trade de venda? Será que deu boa a vendinha da LTB? Vamos ver se deu boa a venda da LTB. Olho no lance. Tá ali ele passeando. Opa! Deu um tirinho lá. Opa! Tocou na LTB. Opa! Olha isso! Que linda esse, que lindo esse operacional desta venda maravilhosa nessa LTB dos sonhos de consumo do Mister. Lindo demais! E lá vai ele de novo. Tem outra LTB. Tem. Ah, é uma só. Louco. Não, tem outra. Cadê a outra? Ah, tá lá, ó. Não, é... Ah, tem. Ai, ai, ai. Tem duas. Ó, deixa eu traçar aqui essa, que ela é importantíssima. E traçar essa que foi hoje. Teve operacional hoje ali. E deixa assim. Esses são níveis de resistência, senhoras e senhores. Esses são níveis de resistência. Tá? Agora, vamos para o gráfico de 10 minutos. No gráfico do 10. Olha só no gráfico do 10 minutos. Eu vou desconsiderar o senhor mercado deprimido. Eu já falei com vocês sobre isso. Observe o canal que se criou aqui, ó. Só que esse canal, ele ficou mais inclinado. Observem este canal aqui, ó. Olha só isso aqui. Olha só esse canal dentro do canal mostrando a força vendedora. No dia de hoje, neste exato momento, no gráfico de 10 minutos,
tem volatilidade. No gráfico de 10 minutos, neste exato momento, o preço está... Até vou melhorar esse canal aqui. Vou deixar só esse pequeno aqui, ó. Deixa só assim, ó. Aí, ó. Esse aqui, ó. Vou perguntar para vocês. O preço está se afastando da abertura. Está se afastando da abertura. 21,55. Velinha de compra aí. Vamos ver se vai ter agressão compradora. Volume tem pouco. O preço está, neste momento, em relação ao canal. Na parte de baixo do canal. Na parte de cima do canal. Ou indo para a parte de cima do canal. Para comprar, Aurélio? Ninguém está pensando em compras aqui, man. Não. Indo para a parte de cima do canal. Gente, qual é a tendência do gráfico semanal? Alta ou baixa? Qual é a tendência do gráfico diário? Alta ou baixa? Qual é a tendência do gráfico de 60 minutos? Alta ou baixa? A única coisa que eu não quero fazer é comprar. Pode ter certeza, cara. Agora, parou de fazer máxima perto do canal. Aqui, ó, no 10, já tem uma LTB marota aqui, ó. Só que essa é fraca. Já estão tentando levar. Já gerou um triângulo aqui, ó. Aí tem limitação. O triângulo tem limitação. Onde está o limite do triângulo? No 29.100. Gonçalves botar ali, baixa, baixa, baixa. Então vamos comprar porque hoje é sexta. Hoje é sexta-feira. Deixa eu pôr o áudio da sexta aqui, galera. Não é pra rir, hein? Ó. Dia de passar pra cota real sem ter feito aula com mister. Dia de comprar topo, vender fundo. Encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, de fazer maldade, de fazer o Mr. chorar na live. Hoje é sexta-feira. Viva o presente sem hesitação. O passado já passou. O presente está vivo. E o futuro é brilhante. Lendário, fala mais. Toto. Macaco Trade. Macaco. Macaco. Papai, macaquinho, papai! Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de pegar o aluno e dizer pra ele que são 10 motivos pra entrar na operação. Tá na hora de ser o pote! Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Não é maldade, é bondade. Bondade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Ver homem cabeça homem e dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro mister se é compra ou venda em caixa alta no chat. De comprar 50% de fio e não acreditar que o mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no book, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira.
Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de pegar o carro da vizinha emprestado, vender ele no câmbio negro por 200 conto, trocar tudo pro XMR, depois converter pra BN, pra Buzzd, ir lá pros futuros, colocar no Ethereum 125x e apostar tudo na vaca. É hoje que nós vamos comprar esse topo aí. Boa, Thiago Machado, meu querido aluno. Sejam bem-vindos, quem está chegando. 22 horas agora, fechou o gráfico da hora. Já rompeu o triângulo. Devagarzinho, tem FIBO aqui, hein? Tem FIBO, tem retração. Obrigado, Bercara. Tem FIBO aqui. 1, 2, 3, 4. Tem FIBO. A retração é no preço da abertura. Vamos replicar essa perna aqui lá pra cima. Olha a tomada. Siga no move. 30 bitcoins na tomada lá. Vamos ver se vai no 200. Tomaram 30. 0,75 de alta. O Ethereum já tá $1,750. O Ethereum já voando devagarzinho. É. Tá no 790, 800 agora. Quem está chegando, seja bem-vindo. Fique à vontade. Já estamos no gráfico de 10 minutos. Já estudamos o Triple Screen na veia. Obrigado a todos pela presença e pelo carinho. 800 é o preço. Estão tomando devagarzinho. Comprador passivo. Comprador passivo na Play. BNB já subindo 1,5%. GMT 3%. Ethereum 1,5%. Bitcoin 0,77. Hoje a dominância está nas altas, por enquanto. O volume está no Bitcoin. 20 bilhões para o Passbird. Ethereum está no 15. Está no 800 agora. Tem muita tomada de preço aí. Vamos ver se vão continuar. A abertura é logo ali. São $230 até a abertura, hein? Vocês vão levar lá até o 29.200 pela onda 3. Tá puxado, tá ganhando LTB. Essa LTB é fraca, essa aqui é fraca. Essa é fraca. Tá no 770 agora. Aqui no 800 é briga feia. Lá no 28.900 é resistência. Os caras têm que tomar lá, hein? A VAX já subindo 4%. Shiba 2,5%, Solana 3%, Jasmine 2%, tá aí o pessoal com mais volume nesse momento. Tá no 780 agora, 0,72 de alta. Estamos aqui de olho no Times in Trades. Exatamente, Victor. No 29,346 até o fundo, na onda 1, é. Zilica indo também, obrigado. O que disse? Já parou o vento, tomaram 30 lá, não teve continuidade. Obrigado, Juan. Já deu hype, Promotrix. Já botou no bolso. GMT tá no bolso, né? Lembra do GMT? Tá no bolso, cara. Não levou, tô fora, né? É. 28,770 agora. 0,68 de alta. Parou o vento aí, hein? Já vamos estudar o Ethereum. 7 minutos pra romper. Se não levarem no 60, nós vamos estudar o Ethereum. Boa, Alexandre Fornes. 28,760 agora. Tá muito próximo da abertura. O volume, estamos aqui procurando o tal do volume. Tá subindo passivo. Qualquer hora o player já vem atacando aqui. O vendedor é muito mais rápido que o comprador. O comprador é cauteloso. O vendedor está audacioso. O urso tá solto na Play e ele tá audacioso. E o urso tá fazendo, tá mucumado com o Marco Velho. Tá! Pode vir, Marcos! Lá vem o Marcos! Descendo o morro da Vassoura. E o Torinho tá sozinho, cauteloso, alavancado, preocupado. O Torinho tá. Ó, o Marco Velho já chegou ali, ó. Comigo? Mas ah, garotão! Pode vir, Marcos! Vamos ver como é que chega no topo do canal lá, hein? Essa LTB não é tão forte. Falta o tal do volume. Um pouquinho de pressão aí já faz o preço andar. FTM já 6% de alta. Dinheiro sendo jogado nas altcoins. People, 15% de alta. KNC, 8% de alta. BLZ, 7%. MASC, 7,45%. Beta, 7,32%. E DEX, 6,84%. As DEX estão voando. MTL, FTM e Galaxy. No volume, BTC levando. Ethereum em segundo, GMT em terceiro. BNB em quarto. Solana em quinto. 780 agora, 10,5. Mais 5 minutinhos para levar, hein? Nós vamos estudar o Ethereum. Tá começando a movimentar.
Quem está chegando, seja bem-vindo. 495 pessoas neste momento, 389 likes. Estamos no gráfico de 10 minutos, acompanhando a movimentação do preço do Bitcoin. Já vamos estudar o Ethereum. Já, já. Olha o nosso roteiro aqui, ó. Bonito, pomposo. Cadê? Olha o nosso roteiro, ó. Cadê ele? Tá aqui, ó. Já aconteceu. As variáveis também já foram. Ah, os ativos a gente já não comparou. Já lemos as notícias. Já estudamos o Bitcoin. Falta o Ethereum. Falta comparar dois ativos. E também os ativos digitais por votação. Parou o vento aqui. 4 minutinhos. Parou o vento. Nós vamos ver o Ethereum. Depois vamos comparar os ativos que mais estão subindo no dia de hoje. 780 agora vem de novo o comprador levando ali. Obrigado, Contígio. Obrigado pelo like. 500 pessoas. O Ethereum parou o vento, né? Tá $1,750 agora. GMT 1,07. 28,780. Muita troca de lote. Tem muito acúmulo aí. Comprador cauteloso na play. Tourinho cauteloso. Quem está chegando, seja bem-vindo. Para você que está aqui pela primeira vez, crie uma certa empatia com os participantes. Diga de onde é, como chegou. Se você tem experiência ou não, o número que calça e o grupo sanguíneo. Mercado é incrível. Início de semana, quem dominava o volume era a Luna. Sim, que bom que tiraram da lista ali, né, cara? Pelo menos o volume está indo para outro lugar. Tava agoniado com aquilo, né? Tava agoniado com o volume indo todo para o ST, a NC e Luna. Bora, Chineto Ferreira. Mister, não estudei e abri um long lá em cima quando o Marco tava se preparando para descer. Agora fiquei de castigo esperando o Marco velho subir de novo. Ei, Neto. Obrigado, Daniel. A todos que estão chegando, sejam bem-vindos. Obrigado, Luiz. Nossa, tá, mas não falha. Vamos, meu garotão, Hardbat. 770, 3 minutinhos para levar. Obrigado, Pires. $770 ainda. Aí ele botou, falei com a minha filha Ana Paula, que ela ia ser rainha do Bitcoin. Ela falou que não, que ia ser a rainha da Shiba. Olha isso, Eli. Boa. Quantos anos ela tem? João Fernandes, boa noite, chegando agora. Boa noite, Sandro Hermes, obrigado, man. Gostaram das aulas de hoje? Enquanto não entra dinheiro no mercado, novo não vai andar. Uma pena, não entendi o deslocamento do S&P. Então, é a hora da verdade, vai ser aí. $760 agora. Parou o vento, 10 e 8. Mercado lento. Semanal em queda, diário em queda, 60 em queda. O 10 minutos está dando uma respirada, tentando mandar 3. Mas no fractal menor está em queda também. Então eu pergunto a vocês. Todo esse cenário é pessimista, tá? É. É mais fácil descer do que subir. Vamos ficar atentos. Não sei que tem algum player aí animado, market makers animados aí, a partir das 10h30 para poder levar o preço. Se não, vai ficar andando perto da abertura, hein? Faltou um minuto agora. Vamos ver, esse chinesinho vão vir, é. Obrigado, Vieira. Mister, se o dinheiro não está indo para o dólar nem cripto, está indo para onde? Para as altcoins. 28.750 agora. Parou o vento, hein? Parou o vento. Vão tentar levar de novo. Mais uma tentativa. 7 segundos para acabar a vela. Vamos ver o próximo minuto. Beleza, Bizai? Olha isso, Hit. Mister, meu preço de GMT está em 1.93. Certo? Será que chega o melhor? Perder pouco. Man, faz a análise gráfica clássica, Hit. É, eu já te ensinei. Você é aluno da academia. Você tem que saber. Faz lá a análise e me manda lá no Skype, lá no chat fechado. Faz o estudo. Bota o semanal, bota o diário, triple squint
e faz o estudo e me manda. Você vai saber. Bom dia, Carlos Felipe da Rosa. Mestre, qual altcoin mais promissora? Man, se eu soubesse, estava rico, só de cueca, lá em Miami, com a namorada, tomando lala, tchana, tchana. É, né? Mister, alta de juros dos Estados Unidos não está tirando dinheiro dos ativos do alto risco, levando para a renda fixa? Sim, mas já está mudando, Gonçalves, já. Gabriel Bergara botou ali, ó, tem bastante pessoas saindo do rendimento fixo. Dependendo da marcação do mercado, em 2 anos dará algo em torno de 30-40% com quase risco zero. Boa, Bergara, esse é o objetivo, né? O Alencar botou, Mister, não sei o motivo, mas o BTC quando fica nessa expectativa, geralmente no sábado à tarde dá uma balançada muito top. Me refiro a final de semana, boa. Obrigado, Daniel. 750, parou o vento, vamos para o Ethereum. Vamos para o Ethereum. Vamos ver o gráfico diário do Ethereum. Vamos refazer os estudos. Aqui comigo, por gentileza, prestem atenção. Diferentemente do Bitcoin, o Ethereum perdeu o terreno, gente. Perdeu sua dominância. E nós já sabemos os motivos, o motivo disso, né? Vamos ver quem lembra, quem sabe, qual o motivo que fez o Ethereum dar essa desandada aqui e descolar forte aí do resto dos ativos. Tem um motivo, e a gente estudou esse motivo ontem, ou antes de ontem. Demerge. Quebra na segurança, tentaram invadir lá, né? É, falha em segurança, exatamente. Obrigado, Paulo Brito, tranquilo e sereno, né? Falha na segurança na Bacon Chain. Boa, Lucas. Tá? Bom, observe que o preço estava andando em um canal de baixa no gráfico diário. E quando veio a notícia, Janet Yellen e demais foi lá e acelerou mais a queda. Aí veio mais notícia ruim. E foi essa notícia aqui do ataque lá que foi antes de ontem. Duplicação de bloco. Isso deixou o Ethereum mais fraquinho, tá? Então aqui, ó, nós temos essa L, nós temos esse canal de baixa e ele vai ficar desenhado aqui, tá? Vai ficar desenhado que o preço tem, vai fazer uma cena assim, ó. Ele vem dentro do canal, ele rompe o canal, e ele vai lá e testa a parte de baixo primeiro, volta, ele vai testar a parte de cima também, tá? Então preste atenção nesta movimentação do preço, tá? Essa notícia, Moisés Cesário, é uma notícia fora do nosso controle. É uma notícia fora do nosso controle, tá? É. Uma notícia inesperada, é um acidente, falha na segurança. O Igor perguntou, onde posso acompanhar notícias frescas só de criptomoedas? Na Vector tem aqui um canal de notícias bem bacana, tá? Na Vector tem um canal de notícias bem bacana, bem fresquinhos, mas na Investing, Igor, na Investing Brasil ali tem também. Geralmente eu deixo a Investing Brasil, não no Brasil, eu deixo lá os americanos. Aí a informação vem, chega um pouquinho antes, tá, Igor? Eu deixo a Investing no modo americano. Obrigado, Heraldo. Bacon Chain é a rede pós do Ethereum, o que vai provavelmente atrasar mais o demerge, afetando negativamente a confiança do mercado. Podemos fazer até desvalorizar mais. Obrigado, Heraldo. Grande Wanderson. Enoch. Boa. Então aqui, vamos aproximar um pouco mais. Sabemos então desta queda. Vamos traçar uma LTB aqui, ó. Uma linha de tendência de baixa. Vamos conectar esses topos aqui, ó, descendentes, e deixar aqui traçada esta linha. Ela é importante também.
Vamos para o gráfico. Vamos registrar máxima e mínima. Primeiro. E o preço da abertura. E ver a amplitude da última vela. Boa, Marques. Parabéns. Mesmo Padawan por 2 meses, né? Faça suas considerações. Tá gostando de ser Padawan, cara? É fantástico, hein? O pessoal tá adorando ser Padawan. Como é que você está? Espero que sim. Muito feliz e lisonjeado por sua generosidade, Marques. Generosidade gera prosperidade, Roberto. Boa, Eli. Exatamente, Elismar Moraes. Para mim, essa falha na baixa no Ethereum também é culpa da Luna. Pelo tudo o que aconteceu e com isso todos perdem confiança. Exatamente, Elismar. O mercado ficou Nutella. Boa noite, Create Decorações. William Aurélio, Moisés Cesário. O Ross perguntou. Mister, quantos BTC são necessários para movimentar o mercado? 1,6K são suficientes? Não sei te dar essa informação, meu estimado Ross. Não sei. Tá? Preço da abertura. Foi a 1.722. O mercado está no 44. Está com 1,28 de alta. Trabalhando na alta aí o Ethereum no dia de hoje. Vamos ver o gráfico de 60 minutos. Onde está Dash? Como está, man? Aqui no gráfico de 60, está mais íngreme ainda. Observem. Este operacional aqui foi feito. Esse aqui, ó. Esse foi feito. Vocês lembram que ontem não tinha aquela... Onde está a seta verde? Não existia. Lembram do estudo de ontem? Quem lembra? Põe aí. A gente estudou. Não lembro, né? Bom, ontem a gente estudou o Ethereum. Traçamos esta LTB no estudo de ontem e conversamos. Ó, tocou na LTB, parou de fazer máxima, vai ter gatilho para poder vender ali. Vamos ver se aconteceu de fato. Boa noite, Thiago. Javarini Capellini, tá com a Bruna assistindo. Opa, grande Bruna, de sagitariano para sagitariana, Bruna. Sabia que o Thiago Javarini Capellini tem a mãe sagitariana, a namorada sagitariana, que é você, e o professor sagitariano? Que karma, hein? Olha lá, ó. Bateu na LTB. E aí, teve o operacional da venda. O que nós estamos aguardando, então? De forma sábia e inteligente. Ele tocar aqui de novo. Simples assim. O Igor botou que o Ethereum é agora que tem vários problemas, falando só de taxa de transação. É a mais absurda. Acredito que essa perca da força também é pela mineração caindo. O pessoal está migrando para a Solana. Obrigado, Igor. Grande Paulo Guedes. Olha aí, ó. Mas, Paulo Guedes chegou. Boa noite. Fiquei sabendo que tava falando mal de mim ontem, mister. Não gostei disso. Então, Paulo Guedes, me explica aí essa história agora, já que tá aí no chat. Por que que você quer cobrar... por que que você quer cobrar imposto dos... Obrigado, Tucano Rox. Vai operar hoje, mister? Cadê o volume para entrar, man? O scalp de compra... Até o setentinha, né? Se quiser, né, man? É. Hein, Tucano? Na compra até o 70, man. O stop é que tá caro, né? É. Olha o gráfico do 10 aí, ó. Se pegasse um pouco antes, aqui, quando fez esse martelo, agora tá no meio da praça, né?
Já tem a LTB menor aqui, ó. É mais fácil cair do que subir. Vamos ver se volta pra abertura. O escapelador pode vender até o 22 ali. Vamos ficar atento. Hein, Paulo Guedes? Explica aí. Que história é essa de camelódromo virtual? É, camelódromo digital, virtual, que você falou. Eu só queria taxar, mas o presidente não deixou. Ah, pois é. Gosta de taxar, né, cara? Que bom que o presidente não deixou. O Emerson Santos botou que o Ethereum está em test drive. Estão usando o problema que ocorreu numa blockchain de teste para derrubar o mercado. Boa, né? Boa, seja bem-vindo, Paulo Guedes, a essa sala maravilhosa. Aproveite para estudar conosco, é sábio assistir. Paulo Guedes, a tecnologia é inevitável. Para de ficar querendo cobrar taxinha daqui e taxinha dali. Ô, louco, mano. Que vergonha isso aí. Não tem vergonha, não? Não tem vergonha na tua cara? De ficar cobrando isso aí, cara. Deixa o povo trabalhar em paz, man. É? Mr. BTC é o líder. Ethereum é vice. Para quem você daria o terceiro lugar? Então, na minha opinião pessoal, o terceiro lugar, man, vai para BNB, cara. BNB. Fortíssima demais, man. Segurando nesses 300 dólares aí, não larga esses 300 dólares nem daquele jeito, né? Ô, Paulo Guedes! Ô, Paulo Guedes! Por que que tu foi falar que o dólar vai a 5 reais, Paulo Guedes? Quase chegou a 6? Tu tá louco, Paulo Guedes? E o dólar, né? Deixa o dolinha. O dolinha tá trabalhando o preço lá. Vai testar o suporte lá no 4,60. Vai ficar de lado. Oi, Silveira. Tadashi Mãe, Padrinho, Carlos Moura. Frazan. Boa, Marrops. Ei, Paulo Guedes, que isso, man? Sai pra lá, prefiro descer. Boa, descer é bem melhor. Parou o vento. Já nos 700. Não tem volume para o mercado andar, gente. Tá tendo distribuição. Tá tendo distribuição. Vamos botar aqui, lado a lado, no gráfico diário, People e KNC, para fazer aqui People versus KNC, galera. Olha a retração de Fibo, a gente estava aguardando. Olha a retração do estudo de KNC, perfeito o estudo de KNC. Saudade do Enéas também, Roger Lima. Saudades do Enéas, hein? Olha a retração acontecendo aqui, está engolfando o KNC. Tem que esperar o diário acabar. Tá interessante o ativo. Quem não sabe o que é KNC, põe aí. Eu quero aprender. Boa. Adilson Andrade. Anderson Passos. Muitas altcoins com volume hoje. Exatamente, né? Elismar Moraes, estou deixando a ADA cair para efetuar compra e me posicionar. Acredito que ela chegará no seu topo anterior. Boa, Elismar. Ó, muitas pessoas, ó, querem saber o que, que é KNC. Adilson, Alexandre, Igor, Anderson Passos, Jairo Martins, Jonathan Ramos, Carlos Moura, Açaí Zento Oficial, Astral Gamer, Emerson Santos. Vinícius, teu trabalho é muito bom. Tua leitura de mercado é muito assertiva. Obrigado, Santos. Estamos juntos, né? Bastante tempo de tela, 9 anos. Cauê Marcel, traz lá para nós, moderadores, o que é Kyber Network. Sexta-feira até os moderadores abandonaram a Play, né? Na sexta-feira os moderadores abandonaram a Play. Aloysio Dias, Kátia Machado, Silveira, Junior SSV. Obrigado, oficial. Ah, vocês dão risada. Cadê os moderadores aí para botar para nós o que é KNC, né? Kyber Network Crystal. Vamos procurar lá, então.
Vamos. Já que não tem... Boa noite, KNK13. Como está? Já que não temos a assessoria dos moderadores, estão todos de folga. Rodrigo Vieira chegou agora, né? Pô, é uma rede descentralizada que provê liquidez, né? É. Boa noite, Ângelo Toniolo. Leitura de fluxo na prática em robôs Manigold. Maravilha, né? Seja bem-vindo. Tem que procurar, né? Não tem moderador. Os moderadores estão sextando. É. Os moderadores foram beber com moderação. É. O que é Kyber Network Crystal? A Kyber Network é um hub de protocolos de liquidez que agrega liquidez de várias fontes para fornecer transações seguras e instantâneas em qualquer aplicativo descentralizado de app. Então, é um hub de protocolos, gente, de liquidez. Hub. Hub significa o quê? Conexões, né? Isso. O principal objetivo da Kyber é permitir que DeFi de apps, exchanges, são corretoras descentralizadas, DEX, e outros usuários tenham acesso fácil a pools de liquidez que oferecem as melhores taxas. Gente, isso aqui é uma coisa muito boa, é uma inovação. Bom demais. Todas as transações no Kyber são on-chain, o que significa que podem ser facilmente verificadas usando qualquer explorador de blocos Ethereum ou Etherscan. Os projetos podem se basear no Kyber para utilizar todos os serviços oferecidos pelo protocolo, como liquidação instantânea de tokens, agregação de liquidez e um modelo de negócios personalizável. É bem amplo isso aqui, hein? A Kyber procura resolver o problema de liquidez no setor de finanças descentralizadas, permitindo que os desenvolvedores construam produtos e serviços sem ter que se preocupar com a liquidez para diferentes necessidades. Por que a Kyber Network é única? Ó, vamos ver aqui por que ela é única. A Kyber Network é a primeira ferramenta que permite que qualquer pessoa troque tokens instantaneamente, sem a necessidade de terceiros, como troca centralizada. Tem sua utilidade para o sistema, hein? A arquitetura exclusiva do Kyber foi projetada para ser amigável ao desenvolvedor e que permite que o protocolo seja facilmente integrado a aplicativos e outros protocolos baseados em blockchain. Olha isso, que incrível, hein? É... DeFi tem muitos casos de usos e possibilidades. Portanto, nenhum protocolo de liquidez único pode atender às necessidades de todos os provedores de liquidez, tomadores e outros participantes do mercado. E eles conseguem. É uma inovação isso, hein? A arquitetura do hub de liquidez da Kyber permite que os desenvolvedores e a equipe da Kyber inovem. É uma inovação. E integrem rapidamente novos protocolos à rede geral da Kyber para atender a diferentes necessidades de liquidez. Tá aí, gente. Fica para vocês o link para vocês estudarem. Passem para o português. Leiam em mais detalhes. Tá? Tá aí, ó. Kyber Network. E já vamos ver, então, o que é People. Tá? Já vamos ver o que é People? Vamos lá. Os ativos em destaque neste momento. Ah, é o da Constituição. No longo prazo, vale a pena ir comprando essa baixa devagar? Sim. KNC seria uma moeda integrador dentro de plataforma? Sim, Carlos Felipe. Boa. Constituition DAO. Esse Constituition DAO nada mais é do que a Constituição, gente. É. Dos Estados Unidos.
Agora me diz. Fala pro Mister. Tem um market cap de 110 milhões de dólares. Tem. E todos. Toda a circulação dos 5,06 bilhões já estão no uso aí. Isso aqui para andar vai ter que queimar. A People é Constituição. Aham. Uhum. Eu consigo. Ó. Uma organização autônoma descentralizada, DAO, é fundada e regida por um conjunto de regras definidas por computador e contatos inteligentes, baseados em blockchain. Mas o que eu quero mesmo é o que People faz. Eu consegui pegar aqui, agora sim. Aí. A Constituição DAO foi um experimento que agora foi dissolvido. Em novembro de 2021, um grupo de entusiastas da Web3 se reuniu como uma organização autônoma, descentralizada, com o objetivo compartilhado de comprar uma cópia do documento dos Estados Unidos. Eita! Constituição em um leilão da Sotheby's. Existem apenas 13 cópias físicas originais da Constituição dos Estados Unidos, o que significa que este leilão desencadeou uma batalha competitiva de lances. E aí? Cadê a utilidade para o sistema de People? Fala para mim. E aí? 0,02 centes contra $1,84. Quem é melhor aqui? KNC ou People? KNC. Exatamente. Beleza, Emerson? Não estou conseguindo acompanhar ao vivo, então não consegui interagir. Queria muito saber como funcionam as aulas particulares. Emerson Fernandes, na descrição do vídeo, Fernandes, tem um e-mail para entrar em contato e solicitar um informativo. Exatamente, Léo. Esquema Ponzi. Boa noite, Mrs. RP entrou em sobrevivendo semanal. Nunca chegou nesse ponto. Com vitória na SEC, vai à lua. Essa vitória estamos há quanto tempo, né, Ponzi? Boa noite, Relaxed Mind. Obrigado pelo like, man. Obrigado, Cesário. Mrs. refletindo. Para o operador, saber o que o ativo faz ou fundamento é relevante para operar esse ativo ou o gráfico é mais relevante? A volatilidade no momento da operação é o que conta mais? Sim. Volatilidade e volume, Gladson Oliveira, para operar. Tá? Então tá aí. KNC versus People. KNC tem sua utilidade para o sistema. People não tem utilidade para o sistema. Boa noite, Investimentos Mega. Explica um pouco sobre a queima, se for possível, mostra na prática uma que cresceu após queima. Opa! E agora, né? Esse processo da queima, eu não sou muito familiarizado, tá? Sou bem sincero a dizer. Eu acredito que terei que estudar mais sobre isso. Eu sei que existe a queima, e a queima ajuda o ativo a ficar escasso. É o que eu sei. Maravilha? É, mas mais que isso eu não sei não. Aí eu preciso estudar para falar, tá, Mega? É, eu gosto de ter propriedade no que eu digo, para não ter aí depois subjetividade na interpretação. Boa noite, calado filme. Obrigado, 3:34 da madruga, boa noite. Até segunda, obrigado, man. Você tá onde, em Portugal, calado? Boa. Boa noite, Mr. Otens de Barret. Tem? Não, não tem. Obrigado, Francisco Monteiro. Mr. Moeda Galaxy, da Binance. O senhor já fez algum estudo nela? Já, Paulo, faz tempo. Boa noite, Fábio Fernandes, Sax.
A queima do ativo. A queima. O Evan botou ali, ó. A queima do ativo consiste em realocar o valor. Obrigado, man. Tá na França, filme? Exatamente, Vieira. Jailton botou, estou falando que com a regulamentação 90% das criptos, no caso, as que não servem para o sistema vão morrer. Olha aí, ó. Espero que sim. Inflação é criada quando muitos tokens são emitidos. A quantidade de tokens aumenta e o valor acaba sendo diluído, pois tem muitas moedas dividindo. Boa. Missy, tem muita gente me ligando do Ethereum para o Ethereum Classic. Tem no seu hold? O ETC, sim, tem em hold, sim, né? O Classic. BNB tem queima regular, Pancake Swap também. Obrigado, Léo. Então, vamos ficar atentos aqui, tá? Tem a mesma movimentação de KNC graficamente falando, mas para botar dinheirinho aqui, tô fora, né? Em KNC, sim. Maravilha? Voltamos para o Bitcoin, gráfico do 10. Ó, já voltou para abertura. Rapidamente, né? Ele voltou para abertura, não levaram lá. Por isso que é importante esperar. Vocês perceberam a importância de esperar o movimento do preço para não fazer bobagem. Voltou para esta abertura rapidamente. Bater os 230 dólares ali. Mais rápido que um coelho. É. Boa noite. Duzentão? Boa noite, Renan Santos. Seja bem-vindo, né? Tá feitosa, Mister, o que você disse para minha namorada, Diana, que todos os dias ouve a live, mas reclama pedindo que para eu mudar, achando que é besteira. É, não discute com ela, man. É, cada um tem as suas crenças e cada um vive num paradigma. Ela tem as crenças dela. Então, não discorda dela, deixa ela à vontade, tá, Tássio? Deixa ela à vontade. Só explica para ela, né? Olha... Eu sei, Diana, que você não acredita, é cética e tal. Mas eu, Tássio, acredito. Então, é importante ela respeitar isso. Se ela não te apoia, tudo bem. Mas ela tem que respeitar você. E o inverso é verdadeiro, tá, man? Você respeita ela da maneira dela ser. E ela respeita a sua maneira de ser. É o princípio básico do relacionamento. Agir a partir da essência. E... sempre conversar, tá? Como dizia Chacrinha, quem se comunica não se trumbica. Ó, chegou aí, ó, cabelo de boneca velha, chegou o Mr. Me Peça R$200, chegou o Tendigibyte, pegou a vendia? Boa, Victor! Boa noite, Harbat. Tá valendo converter dólar em budget para BRL e aguardar o final da baixa? Se assim, continua a queda, sim. A minha esposa foi na cozinha e perguntou se eu estava em leilão. Tá, se quando ele estiver em Miami de cueca, ele vai amar. Boa! Né? Obrigado, Passos. Estamos juntos, né? Adilson Andrade, é compra ou venda, meu garotão. Hoje é sexta-feira. Deixa eu botar o áudio da sexta aqui. Para vocês escutarem. Até eu quero ouvir junto. Vou pôr o fone de ouvido. Hoje é sexta-feira. É. Vou botar pra rodar aqui, ó. Esse aqui. E esse aqui, ó. Curte aí. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no buco, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mista. Dia de comprar topo, vender fundo. Encher o pote de manhã, perder tudo de tarde. Contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de fazer o Mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Dia de pegar o aluno e dizer para ele que são 10 motivos para entrar na operação.
Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. Ver homem cabeça a homem e dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro míssil se é compra ou venda em caixa alta no chat. E de comprar 50% de fio e não acreditar que o mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, cruzado de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade. É, dia de pegar o gato da vizinha emprestado, vender por 200 conto. Vender por 200, trocar pro XMR, alavancar 125x nos futuros. É, compra ou venda. Mas, oi, o pica-pau sabe, sabe? Vai subir... Vai descer! Paulo sabe tudo, pica-pau. Exatamente, Michael. Cavalhau, mister, a primeira vez que minha mulher ouviu eu te assistindo, pensou que eu estava no canal do boy, por causa da sua voz. Olha aí. Ali em cima teve outro também. Professor, me tira uma dúvida. Entre 29 e 28.500 há uma negociação de preço? Sim. O padrinho nem comenta com família ou amigos, não tenta apresentar nada a ninguém, beleza? Tá no 500 agora, vamos ver se vai perder o 500 ali. O Ethereum segurou? Tá um 731, Bitcoin perdendo a dominância. Exatamente, né? Olha lá como já tocou na parte de cima do canal. Da LTB. Segurou a LTB, hein? Segurou a LTB, quem pegou a escala pegou bem. Mas você vai perder essa linha aqui agora. Se perder a linha, vamos lá no 28.100. Para operar a Buzz de Jair Martins. Olha a descida aí, olha a batida. Marquito na área, galera. Foi no lance, hein? Marquito vindo. Pode vir, Marco. Ó, o Marquito aí, olha no lance. Tô trabalhando a abertura. Muita venda nessa região. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Rocha Ovelina. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Fibo na Invest é de baixo para cima, Maurício. Se estiver subindo, é de baixo para cima, tá? Na Invest, em Hit. Meus queridos alunos... Front Price, cadê o dinheiro, né, Jefferson? O Victor botou ali, falei pro meu cunhado que tava operando BTC, o miserável teve a audácia de pedir pra eu operar pra ele. É, não faz não, não faz isso não, Victor, não faz não. Não. Você já estudou os top 10 nos últimos 8 anos? Só BTC e testes RP tiveram até hoje? Sim, perereca doida. O nickname, perereca doida, mesmo. Obrigado, Rich. Bateu na venda, Vinícius? Pegaram a venda aí, galera? Não tocou na parte de cima do canal? Não tocou na LTB? Abaixo do 500, vou ficar de olho ali até os 150. Muita presença vendedora. Muita troca de lote, tem pouco volume. Só scalping. Quentinho agora, estão trabalhando aí. O Eterno 26. Perereca doida é o nickname. Tá no quentinho lá, hein? 490. A agressão é vendedora. 22,44 agora. Já tomaram no 500 de novo. Muita presença aqui compradora também, hein? É. Tá respeitando aqui a baixa. Como a gente falou. O que a gente conversou? A gente estudou o semanal. O que a gente disse? O semanal está em... baixa. O diário está em baixa. O horário está em baixa. O 10 minutos está em baixa. O que a gente quer fazer? Comprar? Sério isso, Arnaldo? Tá na regra? Comprar, então. Está tudo em baixa, a gente quer comprar. Amarradão. Hein? Bater a meta, botar o ET na cesta da maldade. Hein?
Boa, vem. Boa? É, volume que não tem, né? Rodrigo Vieira, olhar, né? Exatamente, Vieira. É sábio assistir. É sábio assistir. Leonardo Ferreira. Oi, Mício, você acha que Cardano vai subir ou vai descer? Não tem como saber. Não tem achismo, Leonardo, no mercado. Não. Sem achismo, né? Rubens Belonce Júnior. A coisa tá estranha. Mercado Nutella. O volume tá baixo. Boa noite, Rubens. Como está? É, Macaco Oráculo sabe. Mister, você acha que Cardano vai subir ou vai descer de novo, Leonardo? Mais uma vez, Leonardo? Não tem achismo, man. É? Se botar mais uma vez, vai ser silenciado. Já imaginou, Leonardo Ferreira? Se a gente soubesse? E se eu digo para você que vai subir? Aí você compra e cai. Você vai pôr a culpa em quem? E o inverso é verdadeiro. Se eu digo para você que vai descer e o ativo sobe, você vai pôr a culpa em quem? Hein? Só pensar, man. Não tem achismo no mercado, cara? Não, não tem não. Quer ver, ó? Vou mostrar para você aqui, ó. Assim eu aprendi com os meus professores. Assim aprendi com os meus excelentíssimos professores. Põe na tela aqui, ó. O operador de mercado bem sucedido não prevê o futuro. Monitora e gerencia suas posições. Usa um sistema de negociação dinâmico e objetivo. Não existe subjetividade na interpretação. Ou é ou não é. Palavras de um operador e investidor de sucesso. Olha a volta aí, hein? Boa noite, Marco Dimas. Vai descansar, man. Joãozinho, JD. Fábio Contígio. Boa, Dilson. Tá sem volume. Patrick, Mister. Essa ausência de volume não é preocupante? Nos últimos dias, os touros estão defendendo os suportes. Estão recuando as ordens e deixando os ursos avançarem sem dificuldade. Sim, a tendência é de queda. Boa noite, Amadeu Sten. Boa noite, Mister. Como sempre, uma aula de verdade. Parabéns. Você tem alguma opinião com base fundamentalista sobre a P-Coin, moedinha do macaco? Então, é NFT, né? Já giraram dinheiro nela, certo, Amadeu? Fique esperto aí, né? É, fique esperto que com essa batida... Desculpa. Os clipes estão ótimos, Cláudio. Sim. Exatamente, esquema missa, o volume tá baixo. Você já colocou várias vezes, Ponzi. Já, man. Estou atento. Beleza, Sheila Moraes. Então vamos ver. Jean Carlos. Vinícius Schaeffer. Como está, Vinícius? Tranquilo e sereno, né? Vamos ver BNB. BNB segurando bem, hein? Tá? Segurando bem. A queda, né? Observe que BNB está fazendo o movimento contrário do Bitcoin e do Ethereum, gente. Tá na tela aí, ó. O que a gente tem no Bitcoin e Ethereum? Queda. O que a gente tem no Binance, na BNB?
canal de alta. Então o BNB tá forte, segurando bem aí, ó. BNB tá forte, segurando bem. Beleza, Sheila? Uma coisa que eu gosto é de escutar pessoas milionárias, bilionárias, tá? E uma das coisas que me chamou bastante atenção é que o CZ, o dono da Binance, ele tem BNB e Bitcoin. Ele disse lá, pode procurar a entrevista dele, 100% do dinheiro dele está em BNB e Bitcoin. Tá? Jonathan Ramos, canal de alta no BNB, queda no Bitcoin. Continuação de queda, bandeira, já não tem mais simetria a bandeira aqui, não. Boa, Rubens. Mestre tem um pouco de BNB, mas na verdade estou esperando subir um pouco para tocar com o BTC. Boa. Cristiano Dantas, mestre, tem como dar uma explicação de conceito de volume pra gente? Neste horário, agora não. Não tem como, né? É. Explico na segunda-feira. Isso. Sobre volume. Explico sim, com todo o prazer do mundo, tá? Vocês estão chegando às... no final da live, gente? É. Por que não pediram isso no começo da live? O investimento mega explica um pouco sobre a simetria de bandeira. Obrigado, man. Binance tem volume fake, a Bitfinex é a melhor. Obrigado. Não quer dizer que seja a única opção. Obrigado, Adilson. Boa noite para você também. Obrigado, Adilson. Victor Gonçalves, bom final de semana aí. Já vou me despedindo de vocês. Super Sam BRZK. E se você opera quantos X nessas ondas? Não entendi o X ali, Super. Não. Entendido lá, Sheila? Pegou lá, Moraes? Sinalzinho de alta aqui, hein? Ou isso vai aguentar a BNB nesse canal de alta? Perigoso aqui, tá? Perigoso. Tem que esperar entrar volume, gente. Sem volume não vai. É óbvio, né, Cavalcante? Com certeza. O Emerson Fireman, mestre, volume de buzz subindo para 5 milhões. Nas últimas 24 horas, todo mundo se dolarizando. Boa. Boa noite, Vicente. Valeu pela aula. Obrigado, Ross. Eu estou aprendendo, eu peço 5 vezes o futuro. E vocês? Eu não uso alavancagem, Super Sam. Não. Beleza, Cláudio. Maravilha, man. CBLOL hoje? Boa. O CZ ter BNC, BTC e BNB não quer dizer que seja a única opção. Exatamente, Cavalcante. Mas foi o que ele relatou na entrevista. Eu só estou passando o relato da entrevista. Obrigado, padrinho. Estamos juntos, man. Obrigado, Emerson. Muito bem, pessoal, já vou me despedindo, são 22 horas e 54 minutos. LTA, exatamente, Elismar. Kátia Machado, eu quero desejar a vocês uma excelente noite. Deixa eu me mostrar aqui para vocês, para me despedir. Como faz o meu querido Alfredo Esmeraldo. Vamos ser campeão. Tá? Maravilha? Boa. Abençoada seja de vocês. Com prosperidade, harmonia, abundância, alegria,
saúde, paz e amor. Tenham todos uma excelente noite. Obrigado, Lucas Guerra. Obrigado, Kátia. Obrigado a todos. João Souto. Gilberto Moraes. Jonathan Cavalcante. Eli. Moisés, Aurélio, Luciano, Victor Salvar. Gilberto Moraes. Obrigado, Vieira. Euler Fonseca. Maravilha. Vou botar essa música aqui que eu acho muito legal. É. Ela chama-se Angel of Mercy. Amanhã tem mais. Bambino Pipas não. Domingo só live para membros. Boa noite a todos. Vou escutar com vocês essa. Angel of Mercy. Boa noite. Até segunda. Us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist.
While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traitors.